Agora, pelo jeito, dá pra chegar na porra da fortaleza. Ó, chegamos aqui, ó. Fortaleza Nossa Senhora dos Prazeres. Ah, eu falei século XIX? Nada! Século XVIII, ó lá. 1767. Foi construída em 1767-1769. Vamos conhecer. Bora conhecer, bora conhecer. Então é essa, Fortaleza Nossa Senhora dos Prazeres. Como é longe. Ela tem uma visão boa pro canal de Paraná, que entra pra Baía de Paranaguá. Por isso que ela foi feita aqui, né? Nesse local. Para proteger as embarcações piratas que porventura entrassem aqui na Baía. Na época, Curitiba ainda era uma vila. E cidade mesmo só tinha Andradina e Morretes, né? Que ficam no fundo da baía. Olha lá. Vamos ver aqui o precipício aqui da Fortaleza. Opa! É. Bacana, né? E aí, valeu a pena? Cada minuto. Muito legal. Ai, como é cínico. Ai, ai. Já tem uns beliches ali, é lá que eu fico. Vamos até ali e depois a gente desce para ver o que tem ali embaixo. Aqui é bom de tirar foto. Ah, aqui as embarcações, ó. Olha só. Muito legal. Aproveitar para tirar foto, pega o celular, tirar foto aqui que é bem legal. Aqui na guarita do Sentinela. Vamos tirar uma foto e voar com drone também. Tá. Thank you.
Essa fortaleza foi feita por determinação do rei de Portugal, Dom José I, localizada na praia ao pé do Morro da Baleia, inaugurada em 1769. A fortaleza foi tombada pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional em 1972. E o acesso, vocês viram a caminhada que a gente fez, desde a Vila de Nova Brasília, que fica lá no fundo, a 4 quilômetros daqui, naquele istmo, tá vendo? Lá no final da praia. Já chegando aqui na próximo da fortaleza, tivemos que passar por esse córrego aqui embaixo. E fizemos todo esse trajeto a pé. Se quiser assistir o primeiro vídeo, vou botar o card aqui em cima. Dá para perceber que a fortaleza está no limite entre a parte povoada da Ilha do Mel com a área de preservação ambiental. Bom, virando aqui, a gente já vê a parte de preservação ambiental da Ilha do Mel, que é literalmente essa área em forma de gota da ilha. E vamos conhecer a fortaleza, trazer meu drone de volta aqui para a fortaleza. Dentro da fortaleza tem o paiol da pólvora. Há uma foto da Ilha do Mel de cima, vista de cima. Ó, restaurações e tal. Ali a casa de guarnição e aqui a entrada da fortaleza, né? A casa da guarda, as prisões aqui, ó. Prisões. E aqui é a entrada da fortaleza. Olha lá, aqui atrás. Legal. Essa prainha é boa. Ó, vamos filmar aqui a entrada. Tem ali a placa falando 1769. Dia das festas é o que lá? Um pouquinho? Thank you.
estamos voltando aqui da Fortaleza. Aí resolvi voar novamente com drone até o Farol das Conchas. Então, um pouco de história para saber a importância desse farol para o Brasil. Para modernizar a navegação comercial brasileira, o imperador Dom Pedro II ordenou em 1870 o início das obras do Farol das Conchas, realizadas por uma empresa inglesa sob a supervisão do engenheiro Zósimo Barroso. Os materiais foram importados da Escócia, país que detinha na época a tecnologia mais avançada no ramo. Inaugurado em 1º de abril de 1872 e localizado próximo à Vila de Nova Brasília, numa região pouco habitada, o Farol das Conchas está localizado no cume do Morro da Concha. E do alto do farol, você pode desfrutar de uma bela vista panorâmica de quase toda a Ilha do Mel. E é isso que a gente está vendo agora, voando sobre o farol. É um deleite essa vista, não é? Estamos voltando aqui a pé da Fortaleza Nossa Senhora dos Prazeres. Foi construída em 1769. Quase morto a gente. Ó, lá atrás a gente vê o Farol das Conchas. Não sei se dá para ver. E já estamos chegando de volta lá na enseada de Brasília, que é onde a gente desembarcou. O plano agora é... Eu já voei com drone até o Farol das Conchas, então isso poupa, a gente não vai precisar subir naquele morro lá atrás, ó. Porque tá filmado já, tá registrado, mesmo porque aquele farol não dá para entrar no farol, é só o farol mesmo, você só pode girar em torno do farol. Então o plano é a gente ver se a gente arranja alguma embarcação para levar a gente para a Gruta das Encantadas. Vamos ver se a gente consegue fazer isso. Ó, aqui é o istmo da Ilha do Mel. Ó, tem mar atrás. Ó, bobo vindo lá. E tem mar na frente. É a parte mais estreita da ilha. Assim que tem... E o pior é que ela fica mais ou menos no meio da ilha, né? Então tem metade ilha para um lado e metade de ilha para o outro. E essa é a cinturinha da ilha. Olha aqui, ó, que bacana. Do outro lado eu tinha concha, nesse tá lotado de concha. Ó, não é ali, ó, é ali que a gente embarcou. Você viu, tem até um banco de areia ali, ó. Ih, onde chegou. As gaivotas fazem a festa ali, né? Ah, ali é o ninho, né?
Cheio de peixinho? Ah, é verdade. É, não dá pra ver pela câmera, mas é cheio de peixinho. Não vi. Ah, vou filmar. Bom, mudamos de plano novamente. Vamos almoçar aqui, ó, nesse aqui, ó. Buffet livre, chalé, lote 22. E depois a gente vai se mandar. Chega de Ilha do Mel. Tem que andar demais nessa ilha. A gru... Ah, que bonita. Vou filmar a gata, o gato, sei lá. Né? Olha lá. Princesa é o nome dela. Princesa é o nome dela. Tá lá, a princesa. Linda mesmo. E depois a gente vai se mandar. A gruta a gente só vai ver por fotos. Vou deixar umas fotos no vídeo para dizer que a gente não cumpriu o vídeo, a meta. É, aqui foi R$50. Buffet livre. Eu vou mostrar o buffet. Ah, um arroz com camarão. Tem um cevichezinho aqui. Arroz, feijão, batata, peixe. Isso aí. Vamos comer agora. Ó, esse é meu prato. Peixinho, muito gostinho. Camarão. Prova aí, vê se é bom o peixe. Bom. Bom, bom. Então, vamos almoçar. E aí, princesa? Como é que você tá? É mansinha. Bom, então acabamos de almoçar aqui. Fazer algumas considerações sobre a Ilha do Mel. É uma ilha que eu considero para quem tem disposição de caminhar, ou então você faz outro tipo de passeio. Por exemplo, a gente encontrou barqueiros, né, pescadores, sei lá, que te oferecem para te levar e te buscar de um ponto a outro da ilha, por exemplo. A gente estava lá em Fortaleza, se a gente quisesse voltar de barco, de lancha, a gente podia, aí poderia ser encaixado em algum passeio que já está rolando por lá, por exemplo. Lá estava rolando um passeio de um grupo que foi a Fortaleza, depois ia para a Ilha das Peças almoçar lá e depois ia para Encantadas. Aí ele iria cobrar R$60 para nós dois. Quer dizer, cada um, ou seja, 120 para nós dois, para encaixar nesse passeio. Então tem que fazer uma consideração do que tipo de passeio que você gosta. Se você gosta de caminhar, é ótimo. Se você não gosta de insetos, não é muito bom, ou então você vem a besuntar de repelente que nem eu. Enfim. Agora a gente vai embora, porque já cansamos daqui do mel. Eu imagino que eu nunca mais volte. Fazer o quê, né? Já tô velho, não tenho essa disposição de caminhar tanto, mesmo por causa do meu quadril que tá podre. Mas é legal, é legal. A Gruta das Encantadas, como eu combinei, vou deixar umas fotos, talvez até vídeo, aqui no final da edição daqui dessa filmagem. Não é isso? Isso aí. Até a próxima vez. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Aqui, ó. Os caminhos aqui pelas trilhas da Ilha do Mel são sempre assim, né? De areia. E distantes. Como é grande essa ilha. Vai no banheiro? Aquele lá, né? Adeus, Ilha do Mel. Ai.
vamos embarcar agora. Se filmar o marinheiro fica mais caro, hein? Ah, é?